Eu quero uma mim. Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Por causa da foto, eu não vou conseguir passar outra DS mesmo. Daqui a pouco eu passo. O que foi, Renê? Renê, você ultimamente tá me chamando demais, velho. Eu não vou lhe comer, Renê. Eu já disse a você, cara, não vou comer você. É você ficar aqui, não sei o quê. Me ajuda. Rapaz, um abraço pro meu amigo Israel. Israel, vulgo Neguito. Neguito, porque essa palavra é pejorativa, ô Mark. Neguito. Alguém, vocês aí, fala para o Default que ele tá me devendo um sub, só por causa dessa putaria. Um abraço pra galera de Sete Lagoas. Viu aí? Eu percebi essa caixa. Diga a ele que ele me deve um sub. Renan, agora é pra você, Renan. O lanche da Macau Lanches. Que porra é essa, o Eros? Eu não sei o que é isso, não. Eu não lembro nem como é que joga essa porra mais, velho. Lembrei. Era só saber se abaixar, pô. O resto eu resolvo. Sif. Cara, eu queria só... Eu queria uma visão judaica, velho. Eu esqueci como é que pula. Eu esqueci como é que pula, velho. Esqueci como é que pula. Foi mal. Gameplay falhou, mas... Tardou, mas não falhou. Botar os caras pra... Botar os caras pra ir embora, pô. Tem uma galera chegando aí. Hardcore gameplay, meu irmão. Cara, é... Eu esqueci, velho. Que era no quadrado, porra. Vai se fuder. Cadê os caras? Os caras estão atirando em quem, velho? Negão, tá doido, hein, negão? Tática de guerra. Cara, eu gosto desse jogo por causa disso, que ele tem essa opção de você enlouquecer e você jogar bem. E, tipo, eu não gosto de jogar bem, eu gosto de jogar doido. Meu jogo é diferenciado, porra. Tem um cabo ali. Esse cabo tá na trincheira, velho. Eu queria... Vamos por aqui. Non-stop gameplay. Corre pra cá que ninguém vê ninguém. É isso aqui, ó. Pô, o cabra tá com um clarão ali, viado. Eu não tenho sniper, não? Por que tem sniper, velho? Só pra tirar uma onda, pô. Só pra tirar uma onda. Tipo agora, ninguém sabe onde é que eu tô. Eu vou pegar esses caras aqui. De maneira doida, ó. Os caras não sabem nem o que é que tá acontecendo, pô. Se eu tirar essas armas pesadas dos caras, automaticamente esses caras vão ficar sem recurso e eu vou ficar foda. Porque ninguém vai conseguir contra mim, entendeu? Tô errado? Tem calma. Pronto. Os caras estão me vendo, viado. Tamo safe, Snake. Pega um bronze, fica light. Calma.
Eu morro! E ó, meu irmão, velho! Eita, pô, tem um cabo ali, ó. Aqueles cabos ali são bons. Double kill. Um, dois, três, gameplay. Eu digo a você que eu sou foda! Eu queria só um save point, véi. Só isso. Muita coisa não. Eu vou levar esse cara pro exército, véi. Não sei nem, cara, não sei nem o que eu tenho que fazer aqui, véi. Vai lá. Vai lá, meu lindo. Fica à vontade. Tem um cabo ali que ele tá dormindo. Eu tenho que saber o seguinte, eu tenho que pegar o binóculo, né, velho? Tem que marcar os pontos. Cachorro do mato, tá lindo, tá massa. O que você acha de colocar a mão na Snake? Não. Obrigado. Obrigado pelo convite aí, mas ainda não. Tem um cabo ali, ó. Cara, se eu vim pra cá, automaticamente eu vou achar um cara, pô. Cara, me dá um save point aí, mulher. Eu não quero que você fique falando que eu cheguei no destino, não. Geralmente, esses prisioneiros, eles ficam vagando, né? Hein, Rorik, tu que já zerou isso aqui. Eles ficam vagando, né? Não é? Hein? Embaixo da cabana. Beleza, vou lá agora. Agora já que eu tô aqui... Cara, eu lembro que eu achei um caba por aqui, velho. Não? Opa, e por que eu achei um caba vagando uma vez, velho? Viu aí? Ele falou alguma coisa que eu não entendia. Eita, né? Cara, o bully deu doideira. Achei que era o Tomé, mas é você jogando Metal Gear. Olá, Douglas, você tá bem, cara? Douglas, eu gostaria que você parasse com esse seu preconceito ridículo. Você conseguiu dar um tiro desse aqui? Eita porra! São quantos cabos aqui, pô? Dois, é? Vamos resolver isso aqui agora. Vamos resolver isso aqui agora, velho. Quem desceu isso tudo, velho? É sério, velho? Esse jogo não diz motivo. Por quê, pô? Um jogo tão gostoso. Tão frenético, tão fluente. Só queria saber onde é que tá o homem, velho. É. Tem alguém chegando aqui, virado na porra. Cara, o cara tava por aqui, velho. Ele pediu pra escanear alguma coisa. Jode. Você tá bem, Jode? Cara, tinha um cara por aqui, pô. Eu não tenho visão judaica. É. Não é? Fala um palavrão aí, por quê? Vou pra debaixo da cabana ali, velho. Acho que eu tô perdido, ó. Eu tenho que vir pra cá. Eu vou pelas trincheiras, velho. Quer saber de uma coisa? Eu vou resolver primeiro aqui. Pra depois resolver alguma coisa lá. Por aqui sempre tem alguma coisa, né? É, o cara... Da última vez que eu achei, ele tava na trincheira. Ele tava por aqui, ó. Perdido. No meio das lamas. E os caras falaram que tinha um cara debaixo da cabana... Agora foda que tem um Juggernaut aqui, né, velho? Já apaguei o... Você é você, meu gostoso! Infelizmente. Isso! Meu menino, Leaf, obrigado pelo seu sub, seja muito bem-vindo. Eu quero uma chuva larva pro Leaf, por favor. Wesley, vá... Vá catar coquinho. Obrigado, Leaf, tamo junto, velho. Seja muito bem-vindo, meu corno. Cadê a chuva larva do Leaf, por favor? Obrigado, meu gay. Tá. Deixa eu ver o negócio, como é que tá o mapa. O mapa tá por aqui. Opa! Com quantos pontos Dugner agente ganha o buraco negro do... Não ganha, não. Não ganha não, Alisson. Obrigado, viu, pelo seu... Cara, tô perdendo aquele cara, não vou achar agora não, vou achar depois. Obrigado pelos seus bits, vai se... lenhar. Não pode falar palavrão? Quem disse que não? Posso tudo, porra.
Eu sou foda. Opa, tem um cavalinho. Um escoteiro. Obrigado, obrigado, Alisson. Tamo junto, velho. Obrigado pelos seus beats. Cadê a chuva, galera? Lucardi. Douglas, é assim que você quer que eu jogue? É assim que você quer que eu jogue? Douglas? Vou deixar você aí, amigo, porque eu sou um cara do bem, viu? Ele vai ficar, o Douglas. O Douglas não, o Filmelo. Gostei de você porque você é um cara leal. É assim que você quer que eu jogue? Finalmente jogando direito. Eu vou eliminar os caras tudinho aqui, velho. Tem aquele caminhão ali de carga. Eu vou desligar essa merda, que já tá encandeando meu olho. Cara, essa missão é uma desgraça, velho. Eu lembro que eu achei um cara, mas sem querer eu morri, velho. Não sei como foi que eu morri, velho. Beleza? Atrair a atenção dos caras. Vai dar um cochilo agora. Vai não. Essa bazuca. A bazuca eu não posso não. Se eu matar os caras assim, usando arma de fogo, eu vou ter que pagar, né, velho? Pagar é algo feio. Fudeu. Tem um cara querendo me matar. Fala, Hobbs! Cara, eu só queria achar um rapaz pra salvar, rapaz! Que agonia! Douglas, me ajude! Douglas, vem a cara do Scott, por favor. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Tem um diamante aqui, achei um diamante aqui. Véi, dinheiro, porra. No meio da gameplay tem um dinheiro. Cara, eu vou ali, velho. Eu vou lá. Tá no trabalho. Essa hora? Você tá trabalhando de vigia? Cara, não peguei o cachorro não, porque o cachorro, ele... Eu não fico com o cavalo, tá ligado? Se o cavalo tivesse junto com o cachorro, ia ser doideira, velho. Ia ser o cavalo e o cachorro, a dupla dinâmica da sapiência. Mas, infelizmente, não dá, tá ligado? Eu tô ligado porque o Dog marca os inimigos, mas eu sou um cara da surpresa. Tipo, ninguém me vê e eu vejo todo mundo, tá ligado? Dá pra mudar? Sério? Dá pra usar os dois? Como é que dá pra mudar? Não sei não, o Arcade. Poderia ter uma recompensa diferenciada, eu tô ligado com isso. Poderia ter, mas eu não sei, eu não tenho... por enquanto... Aquele ali é o quê, velho? É um coqueiro, pensei que era uma assombração. O cara tá debaixo da cabana, velho. Vocês que disseram, eu vou lá buscar. Eu vou pegar esse bicho aqui. Só pode usar um, pois é. Viu aí, Rachul, os caras querendo me librar? Obrigado. Tem uns caras aqui, velho. Irmão, tá todo mundo aqui, velho. E eu tô aqui também. Todo mundo aqui, eu aqui junto. Eu aqui na correria. Eu entendi. Calma! Snake, talk to me. O meu problema é quando eu achei os caras, velho. Você queria ser um militar? Por quê? Peraí! Queria sim, ô Pocoyo. Eu queria ser. Meu sonho era ser... militar. Matar igual a sub. Pois é, cara. Não posso matar os caras. Não posso ser... maldoso.
Tipo, o cara tá por aqui, véi. Da última vez eu achei o cara por aqui, vagando. Ah, era aqui. E aí, meu véi? Filha da puta! Cala a boca! Se resolve assim, meu irmão, na loucura! Olha. É se eu matar usando arma de fogo, né? Se eu usar usando. Se eu matar usando arma branca, eu posso. Eu fico safe, tá ligado? Cara. Eu vou aqui. O cara me deu a cara de alguma coisa, velho. Não sei o que foi. Mas agora eu já entendi o que, é que eu tenho que fazer. Eu vou no stealth. Essa caixa! Você quer ver o The Best Stealth of BR? The Best Brazilian Stealth in the World? Por que eu tenho que pagar o subo? Não matei o cara? Cara, eu não matei o cara, eu só botei ele pra dormir, viados! Pô, para de querer me roubar, vou se fuder, meu irmão, vou tomar no cu! Os drogados. Ei, que é isso, drogado? Pera aí, pô. Aqui, ó. Isso é stealth, você acha? Tem um cara ali que acha que sabe onde é que eu tô. E tem um cara que acha que vai me pegar. Vou pegar aquele caminhão. Vou pegar esses containers, tudinho. Ou seja, eu vou ficar sem lugar pra me esconder porque eu vou pegar recurso pra minha base, droga, amigo. Porque é aquela coisa, se ninguém lhe ver, você não precisa se esconder com medo. Pra quê? Pra que ter medo? If nobody see you, nobody catch you. Você entendeu? Bia. Olá, Bia. Tá de boa, pô. Tá de boa, tá tranquilo, Dogan. E aí? Para baixo. O que você quer aqui, velho? Ninguém vai brincar de moteiro nessa porra não, vai tomar no cu. Parou com a brincadeira, parou com a palhaçada, beleza? Pega o rádio. Vem aí! Aos poucos a gente vai limando os caras, pô, devagarzinho. Vamos botar o básico, marca os inimigos, binóculos, não. Pocoyo. Mas você pretende servir o exército, velho? Hoje em dia o cara tem opção, né? Redag. Antigamente o cara não tinha, não. Por exemplo, eu trago a atenção dos caras pra esse lado. E pro outro lado os caras não vê. Se ligou? Não, a quiet ela faz muito barulho. Cara, o cara tá deitado em algum lugar, velho. Filho da puta, meu irmão. Tô bem aqui. Migou de rir. É só dizer que tem uma hérnia. Ah, viado, é boa, né?
Vamos pra base. Um beijo pra Bia, pra Bubu e pra Bebel. Vou achar os caras aqui. Eu já peguei o Lidog já, Dantas. A heavy de Lidog. Tem um negócio aqui, tem? Tem não. Cara, eu tenho que pegar um point. Vou pegar um point aqui. Onde ninguém vai poder me ver, tá ligado? Pra eu poder fiscalizar. Vou fiscalizar. Vou ser fiscal, pô. Botão por ali. Cara, eu quero pegar aquela aqui, essa casinha aqui, ó. Tranquilo, ninguém vai me ver aqui, viado. Os caras vão achar que eu tô de boa. Nunca peguei não, Diogo. Você quer que eu pegue ele? Rifle tranquilizante. Vou pensar a respeito. Os caras falaram que tem debaixo da cabana, velho. Os caras estão ali, os caras estão perdidos. Aqui é uma arma. Cadê o cara, Bahia? Fala, Dudu! Cara, cadê esse cara, velho? É não, Luiz Felipe, é sério? Vai naquela casa que tem informação no negócio, beleza. Eu vou agora lá. Show. Às vezes a gente tem que ir na surdina, não tem que ir no silêncio. A gente precisa ir no silêncio. Tem um gabiru aqui, velho. Cara, tem. Ah, o cara tá debaixo da casa mesmo, velho. Aqui, ó. Será, velho, que o cara tá aqui? Pô, velho. Tá de sacanagem. Você tá de sacanagem, né, velho? Meu dinheiro, filha da puta! Você tá de sacanagem, né, viado? Eu gosto de moeda. E agora? Agora fudeu! Boa noite, meu Gui. Boa noite. Boa noite, Guepardo. Obrigado pelo seu donate maravilhoso. Eu quero chegar lá pro nosso grande companheiro Guepardo. Por favor, Guepardo, me fudi, velho. Depende. Se eu conseguir passar daqui, eu tô do caralho. Guepardo, obrigado pelo seu donate maravilhoso. Eu quero chegar lá pro nosso grande companheiro Guepardo. Gameplay, velho. Os caras brigando ali. Guepardo? Na moral, Guepardo, olha pra mim e fala: você é um Jesus, caralho! Cara, o objetivo da missão é achar os caras, velho. Aqui, ó. Resgata os caras lá, velho. Tem que resgatar os caras? São quantos caras? São quantos caras mesmo, velho? São quantos caras? São quatro? Tenha calma, Wesley. O importante é resolver. São quantos caras mesmo que eu esqueci? São dois. O cara já salvei um. O que foi que eu fiz, o corno? Caralho, o quê? Vocês estão surpresos com uma jogabilidade baixa dessa? Porra, isso aqui foi o mínimo que eu posso fazer, pô. Acertar um headshot dos caras. Pô, negócio básico da porra.
Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Mufulino, obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo, Mufulino. Obrigado, Neg. Eu quero a chuva larápia do Mufulino, nosso novo laranja. Obrigado, meu gay. Tamo junto, véi. Não, Riquelme, no grupo do Zap só quem sub, tá ligado? Quem dá sub. Cara, eu tô só querendo achar esse homem, véi. Filha da puta, mesmo. Foda, velho. Cara, é só achar um cabo deitado, velho. Por que eu não consigo quebrar isso aqui? Calma, esse aqui também você tá de bagunça, né? Obrigado, Mufino. Cara, onde é que tá esse cara, meu irmão? Cara, eu apertei os cabos hoje, velho, do SSD e melhorou, velho. Pensei agora tá outra coisa. Caras, eu vou ser sincero. Eu vou fazer um abate aqui, coletivo. Ele dorme. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Meu menino. Kimbler. Klimberox, obrigado pelo seu... Obrigado, velho. Obrigado pelo seu terceiro meio de sub. Chuva lá. Eita, rapaz. Pera aí, me fudeu. Obrigado, Klimber. Porra, Klimber. Tá todo mundo me vendo, velho. Cadê o outro homem? Aqui não tem ninguém, né? Beleza. Obrigado, Clime. Tamo junto, gay. Quem deita é puta. Tenha calma, Luiz Felipe. Brincadeira. Cara, eu vou fazer um negócio aqui, velho. Eu só quero achar o rapaz. Demê. Cara, enquanto eu não acho o Demê, vou fazer um negócio doido aqui. Entrega de suprimento. Deixa ele aqui. Eu vou roubar tudo. Vou roubar tudo. Levar tudo pra base. Vó pra base. Isso chega, viu? Vamos pra base, viu? Você tá achando que a base se sustenta como? A base é doideira, meu irmão. Ela trabalha com putaria. Você chama a atenção de um lado, vai pro outro. Caralho! Porra! Meu amigo, que é isso? Puta que pariu, viado! Foi sem querer, zumbi. Caralho, velho, essa parte tá foda, mas eu vou salvar o cara.